Começar a gravar agora. Descer Mula Preta. Aí. Poeira. Começando o pedal, descendo a Mula Preta aqui. A gente tá indo lá em Ponte Alta. Pedalzinho mais tranquilo. Um pouquinho de poeira pega mesmo. Tá aí o Diegão, que tá sendo reconhecido agora pelo pessoal que assiste os vídeos. Aquele ali é o cara que anda na sua frente. É ele mesmo. É o Diego Cardoso. Vulgo Sariema. Peça única. Como diz o Travela, peça única.
Rapaz, primeira vez que eu pego essa estrada boa de jeito. No tapete. Você vê, descendo a 50 por hora aqui, você tá doido. Opa! que você tá falando dos roeus? Olha o arame aí, ó. Ah, eu sou tão baixinho que o pé já tá dentro da água, eu pedalo. E ela tá meio descolada. Tá meio descolada. Ih, eu não passo aqui nem baixado, hein? Opa.
Ahá! Terceira cachoeira. Até pra quem não anda uma trilha dessa aqui, essa aqui tá até boa. Será que tá ventando? Nossa, você tá doido. Ponte Alta. Ah, é meu câmbio. Não, a corrente pulou por cima aqui, ué. Não tá bom, não tá nada, né? Ué.
Lá no horizonte. É o Tramela voltando de Ipuã, ó. Olha lá. Preta, calorão brabo, poeira. Tá doido. Ó, tá vendo esse tal aqui, ó? Ó, passei de teto, ó, ó. É, você tá com esse tal pisando. Mula preta. Descer a mula preta. Chegando. Tá quente demais, você tá doido. Você que sabe. O que você quer? Uma melancia. Se tiver, quer ver se tem?